vou com o André. Fala, André. Fala, Rafinha, agora. Eu gostaria depois de saber o que você está achando aqui do evento da Jair Treino. Tá muito legal, acho que tem vários insights. Ontem teve uma trilha só de imagem, ontem eu palestrei sobre o pessoal participou, fizeram boa, sentei no palco, só faltou correr no meio do evento. Tem muitas pessoas falando que a agilidade não é boa. O que você acha disso? Olha isso que está atrás da gente, né? Que morreu. Quantidade de gente que tem aqui? Está falando de ágil durante 4 dias. Está falando de como fazer ágil, como interagir com a inteligência artificial. Está aqui várias expositores aqui dando brindes para vários ativistas, para vários líderes ágil. Eu tenho uma empresa que falou sobre eficiência profissional para líderes ágil, para empresas ágil. Então, se eu falar que a agilidade morreu, quanto dinheiro que está circulando aqui ao mesmo tempo? Falar que a agilidade morreu é você ser muito purista falando que a agilidade é só no Scrum Master. Tem muitas nuances dentro disso. Valeu. Valeu, galera. Obrigado aí. Valeu, André. Obrigado. Valeu, Rafinha.